Salve, rapaziada. Entrando no ar mais uma edição do nosso Conexão PVT. Tivemos um probleminha técnico hoje aqui, mas já está tudo resolvido. Vamos ter que fazer gravado. Infelizmente, não vai dar para ser ao vivo. Mas estamos com a fera aí, Michel Pereira. Como é que você está, meu irmão? Cara, só fumo, bebê. Natalzão, já começamos já com fumo. Entendeu? Trem aqui, moço, tentei, não tá dando, não. Só dá assim. Mas vamos Tem rochar assim problema. mesmo. Deixa o pau quebrar. Importa a tua presença aqui. E explica pra galera onde é que você tá, que eu tô vendo, tô acostumado você com aquele escritório cheio de tecnologia, né? Tu tá nos Estados Unidos, tá na tua Moço, eu casa em tô Las num Vegas? fumo desgramado, meu irmão. O frio da desgrama. O fumo tá entrando, meu irmão. Frio, pensa num frio que tá aqui nesse cansa. Tô aqui, vim aqui Kansas. visitar um amigo meu, o Bruno, amigo de infância. E vim pra cá, saí de Las Vegas, lá só o filé, e vim aqui pra esse frio aqui passar o Natal com um amigo, né? Tem 2 dias aí que é só fumo, meu irmão. Tomando uma de boa, né? Fumo Mas de tá que bom demais. nível? Para a gente ter uma noção, qual a temperatura mais ou menos? Menos. Menos 21, papai, com Que isso? sensação de 30 e lá porrada. Chama. Ah. Fumo maior do planeta. Michel, falando agora do. Pô, cara, eu tô vendo, te acompanhando aí direto, a galera torcendo para você conseguir tua vaga no UFC Rio, né? Agora que você tá no ranking, você sempre falou, porra, difícil pra caramba esse pessoal do meio médio, porra, ninguém quer lutar comigo porque eu não tô no ranking. Agora tu entrou no ranking, tu é o 14º. A dificuldade continua, Michel? Rapaz, moço, esses caras é uma escolheção, negócio de luta, meu irmão. E a gente querendo lutar, tem dia que eu não luto, já vai fazer quase um ano. E aí o Sean Shelby lá tenta achar os caras não querem. Mas parece que deu certo com. Como é? O oitavo? É Sandy. Como é o nome do cara? O oitavo? Ah, eu tenho aqui o oitavo é o Sean Brady. Sean Brady. Isso. É o Wesley, ele, né? Parece. Eu nem vi ainda. Ah, então já. Pô, essa é novidade, hein? Como é que é? Aí, Ah. 25 de março, talvez, estamos Opa! tentando puxar para fevereiro, mas 25 de março, o fumo vai entrar, entendeu? Não assinamos contrato nem nada ainda, mas já tá meio original já, né? Com esse cara aí, dia 25 de março. Pô, Mas eu tô notícia puto, boa. né? Eu tô puto, bebê, porque eu já tava treinando pro dia 10, né? Que eu ia lutar dia 10 de dezembro. Aí, pra tu entender que a conta não fecha, eu tava pronto pra lutar dia 10. Aí não lutei porque não tinha oponente. Beleza, o que que tinha que ter feito? Jogado com um mesinho mais pra frente. Ou dois que seja. Me jogou quatro com quatro meses pra frente, moço, tu é doido, é? Os caras me emocionam até hora demais aí. Mas tá meio aí já fechado. Você chegou a tentar aqui no UFC Rio? Porque você tinha pedido o Thompson, né? Aí deram o Thompson pro Holland, o Neil Magny Ô, ficou com o seu. Durinho. Só se eu matar nego dentro daquele UFC pra me botar nesse UFC do tanto que eu pedi, fio de acha aí. Entendeu? Rapaz, moço, os caras estão me emocionando, viu, bebê? Estão me emocionando bonito, porque eu já pedi bem antes e nada de UFC Rio e pá. Moço, tá foda, tá foda. Ó, o Sean Brady é aluno, inclusive, do Daniel Simões, né, cara? É, a Renzo Gracie Filho. É, ele era invicto, ele tava 15-0, né? E tava vindo aí uma, duas, três, quatro lutas, cinco, só pegando o negro não ranqueado, né, cara? Tirando o maior que o Chiesa. Aí pegou o Belal Muhammad na última luta, foi nocauteado no segundo round. Você chegou a ver essa luta dele? Eu vi só um pedacinho assim que ele foi nocauteado, que é só um highlight que tem assim dele sendo nocauteado, mas eu ainda não assisti nada dele ainda não. Eu não tô nem, na verdade, eu não tô ainda nem com o negócio de luta. Agora é Natal, ano novo, tô de férias online, roteando em tempo real, bebê. Depois, ano que vem, aí nós vamos ver o que faz. Aí nós vamos ver sobre o cara, que se tu me perguntar qualquer cor dele, eu não sei, entendeu? Então, é Natal, né? Inclusive, Feliz Natal pra você, bebê, Pra você né? também, meu irmão. E feliz ano novo, Deus abençoe aí. E aí, depois do ano novo, a gente vai pensar o que a gente vai fazer, né? Mas agora eu tô online, tô de fera, bebê.
Cara, mas esse cara aqui, eu acho que vai ser uma luta interessante para você. Ele, porra, bom trocador também, né, cara? Derruba bem também. O cara, eu acho que vai ser uma luta bem interessante. Não dá pra gente falar ainda que você ainda não estudou, mas boa escolha do UFC aí. Pô, tá aí. Sem contar, né, que te jogaram bem pra cima, né, Michel? Você tem a possibilidade aí, por exemplo, ele é oitavo. Você vencendo essa luta, você cai em oitavo, você já fica ali do, pô, colado ali no Neil Magny, o próprio Sean Thompson é o sexto. Pô, luta excelente ali, cara. Não, Subiu bem no é ranking. boa. Aí eu quero desafiar o Masvidal, né? Porque aí eu vou estar com moral, porque uma coisa é tu não tá em posição de tá, né? A gente tem cu de galinha ali no ranking ainda, né? Mas nós pular para oitavo, meu irmão, aí eu vou sair desafiando o nego, aquele vagabundo lá, e aí nós vamos ver se não tem moral para nós fazer lutar, né? Porque o Pô, ele é o oitavo eu já décimo fico ali nos primeiro. cabeça, né? É, ele é o décimo primeiro. Pô, tu sobe pra oitavo, ele fica até atrás de você aí, né? Fica pra lá, meu irmão. Eu quero ver a desculpa dele não querer lutar comigo, entendeu? E a Agora eu sou última vez que a décimo gente. quarto. Perdão, perdão, pode falar, pode falar. Agora eu sou 14º, né? Aí eu não tenho moral para desafiar o cara, né, da frente, né? Aí eu estando na frente, eu quero ver ele lutar comigo aí. Agora, deixa eu te perguntar, a última vez que a gente conversou, né, você estava fazendo todo um processo para levar treinadores e um processo bem complexo, né, de visto e tal. E eu Aí vi é fumo, agora com né, tua bebê? Nossa. entrevista com o Coutinho que você está treinando na Extreme Couture agora, né? Tô lá, meu irmão. Tem uns caras bons, viu? Tem uns caras bons russos lá, meu irmão. Os caras pegam na rede, parece carrapato, doido. Os caras. Moço, fumo lá, os caras, ó. Muito bons, cara. Os russos, americanos, o quê? Russo, eu vi os russos muito bons, velho. Tem uns russos lá que eu vou te falar, viu? Os caras é bom. Mais o quê? Bom de grappling, derruba. Bom de Como é que. grap, né? Os caras são bons de chão, meu irmão. Eles pegam na rede assim, parece. Depois que pega, meu, aí eles grudam no cara assim, ó. Tu não vê nem uma brechinha. Pegou, acabou. É Os caras mesmo, são mas. bons, os caras são bons. Mas os caras, olha aí, ó. Isso aí é a foto que eu fiz, cara. Quando eu fui lá na Extreme Couture, Vanderlei, Jacaré, Pai é Drysdale e Forrest antigona, hein? Griffin estavam treinando lá. O bicho pegava nessa época já, em 2007, se eu não me engano. 2007 ou 2008. Olha aí, olha aí. Não, moço, mas o bicho lá pega até hoje, que tu é doido, deve ter uns caras bons lá, né? Entendeu? De vez em quando lá eu acho uns parceiros bons pra treinar, e aí o pau quebra lá, nós sai atravessando, tatando de um lado pro outro, e o pau quebrando, e o fumo entrando. Pegou, você dá os nomes aí, por exemplo, eu vi que você treinou com o Strickland, com o Ngannou, meu irmão. Como é que foi o treino de Moço, Michel tu me lembra Pereira e desse Francis fumo, não, Ngannou? moço? Pelo amor de Deus, não me lembro daquele homem, não, moço. Tu é doido, é o negrão da PET. Meu irmão, foi lá na Extreme Couture, né? Todo mundo pegou seu parceiro, tá? Eu, como eu sou novato, né? Eu meio que fiquei quietinho. Todo mundo pegou seu parceiro, sobrou quem? Correu pro lado, ganhou. Falei, não, não é possível, não, meu irmão. O diabo é isso. Sobrar logo o ganhou, doido. Aí eu fiquei pensei assim, rapaz, eu não tava com vontade de chamar ele pra treinar, né? Eu falei, rapaz, eu vou chamar ele só pra treinar, porque, né? Aí chamei ele pra treinar, minha irmã me jogava pra um lado, jogava pro outro, e fumo entrando. E eu fiquei até com o torcicolo no outro dia, que eu não. Moço, o homem é forte demais, pô. Tu vê que o cara é natural, entendeu? Sobra logo o desgramado o Ganu. Ah, amor, me ajuda, moço. Tu é doido, é? Mas o Aí bicho treinei com ele lá, treinei com o fechão, Strick como é que foi também. o treino? Como é que foi esse sparring específico? Era no chão até Era derrubar? Era em chão. pé até Treino de derrubar? Wesley, né? Treino de Wesley. Mas eu a mesma coisa dele não treinar, moço. Era melhor não ter nem chamado, porque o homem me pegava, agarrava pro lado. Moço, ele só fez eu fazer força e me judiou. Me judiou que nem. É doido, é. Rapaz, pra mais nunca. Quando eu for treinar lá de novo, que eu ver o Ganu, eu já vou ficar meio longe dele, pra não sobrar dupla pra mim. Tu então é doido, é? E eu vi que tu treinou com o Strickland também, né, cara? Ah, o Strick é bom pra Como é que treinar foi também, esse? moço. O bicho gosta só de treinar duro, entendeu?
Treinar com ele é só treinar duro, meu irmão. E aí, teve um dia lá que era dia de sparring. Aí, meu primeiro round já era com ele, meu irmão. Aí, eu sou muito de boa, né, pra fazer sparring. Eu vou bem, eu vou conforme a música toca, né? Aí, eu bem de boa, ele falou: não, moço, bate mais forte, mais strong, né? Mais forte. Aí, beleza. Aí, ele me deu um maiguerizão assim, ha! Não pegou bem pegado, mas eu senti que o Maigueri foi duro, né? Eu falei: ah, peraí, minha amiga. Aí eu já mudei, né? E aí nós saímos torando, tatando de um lado pro outro lá, meu irmão. E eu engatei uma primeirona, e ele engatou uma ré, e o fumo foi entrando pra mim e pra ele, pau quebrando, e nós atravessando, e meio que passando por cima dos outros, e sai da frente. Aí um ainda foi falar, não sei o que lá, ele bate, fudeu, mano, manda foto. E eu e ele, o pau quebrando, e, né? Boa, e ele lá te fudei, e chamava comigo no pau. Moço, não atravessou o tatame, eu e ele lá treinando. Aí termina, somos amigos, né? Pau quebrando lá, meu irmão. Aí termina, nós somos amigos, tá tudo de boa. Tem mais alguém do UFC lá treinando com vocês, assim que você chamou a atenção, Michel? Moço, pior que os melhores mesmo, os melhores. Que eu vi lá, os caras não é do UFC, tu acredita? É PFL, eu não sei se é Bellator também os caras, mas não são do UFC os melhores mesmo, os bons mesmo. Tem um russozinho lá, moço, que eu gosto de treinar com ele. O bicho é ligeiro, ligeiro, ligeiro. É doido, é barro. Os caras é bom, os caras é bom, meu Deus, os caras é bom pra treinar, ó. Essa questão dos russos aí, eles também ajudam. Como é que é? Quando eu fui lá, cara, uma coisa que me chamou a atenção, os caras pareciam que sugavam muito jacaré, que o jacaré já era o melhor chão do mundo naquele momento, mas não vi os caras dando muito toque, não. Treinavam ali e tal, cada um fazia o seu, não tinha parada de parar e perguntar, né? Essa questão do wrestling, dá para você aprender lá ou é mais treino mesmo, Não, torando? tu só aprende se fudendo com eles, né, meu amigo? Tu só aprende ali eles te pegando ali, segurando, eles falam: caraca, velho, olha a diferença que desse cara pegando a gente e tal. E aí você meio que vai aprendendo, né? Mas não, porque lá é Extreme Couture, como é que é? Se tu quiser ir treinar lá, tu vai, tu só paga lá a mensalidade e chama lá e cai pro fumo, entendeu? Então, assim, tu acha cara de todo tipo lá e os caras bons. Entendeu? Aí tem uns treinos, lá é tipo cada um por si, entendeu? E aí o pau quebra e chama na grande. Agora, deixa eu te perguntar, o Chimaev aí, cara, disse que não, ninguém aceitou, que ele acabou de dizer hoje que quatro nacionalidades diferentes negaram luta com ele, né? Ele não disse os nomes, mas disse que Não vem pra mandaram mim, não lutadores de vem que quatro se vier fumo. nacionalidades. Hã? Não chega essas oportunidades para mim que se vier fumo. Eu não tenho negócio de. Não, moço, pode botar eu aí que eu vou, mas não vem, né, bebê? E o que que tu A gente aqui? ainda pequeno, né? Nós estamos ainda longe ali na categoria e os caras é tudo estrelinha, tu sabe que os caras são, né? É uma frescura, uma viadagem da porra, mas nós estamos chegando, nós vamos chegar, calma, calma. Vamos chegar, bebê. Você falou que os russos são sinistros, né? Que botam para baixo, que é difícil jogar com eles. Como é que você ia trabalhar com o Chimaev da vida que tem esse jogo dos russos aí que você tá vendo? Não, aí é você treinar o S pra. Não é tu querer bater de frente com o resto dos caras. É treinar defesa de queda e acabou, meu irmão. E o resto deixa o pau quebrar, entendeu? O tipo Shimaev, você tem que estar tá forte, né? Tipo, foi que nem agora eu peguei 260 no terra, né? Essas paradas, tu tem que estar forte numa defesa de queda, né? Quando o cara entrar aqui, que ele entrar, tu arrancar ele das tuas pernas assim. Tá aqui não, vagabundo. E pau comer, entendeu? O negócio é só te levar pro chão. Te levar pro chão, aí dá, os caras dão trabalho, né? Então entrou pro chão, estando forte, né? Defesa de queda em dia aí. Entendeu? Você Tipo acha que assim, é que nem o Charles. O Charles isso que foi eu ia te lutar com o perguntar, se o Makachev. Charles tivesse a chance da revanche, o que que você acha que ele teria que fazer contra o Defesa de Makachev? queda, defesa de queda. Não tem como a gente querer bater de frente com os caras no que eles são bons. É que nem nós, negócio de strike, entendeu? Tu não vai. Vem com negócio de strike comigo, movimentação.
Entendeu? Que é meu ponto forte. Tu vai estalagar, meu amigo. Entendeu? Então, o que é que tem que fazer? Matar o jogo. É que nem o Poatan e o Adesanya. O que que o Poatan faz com o Adesanya? Mata certinho ali o ponto do Adesanya, que é o quê? Encurralar ele. Cortar passo para encurralar. É o que mata o Adesanya. E o Poatan sabe disso, entendeu? Então, o Chimaev, tu tem que lutar com ele sabendo como é que tem que lutar com ele. E se tu fugir um pouquinho do tua estratégia ali, o fumo entra. Que o bicho é bom no S, né, velho? Aí não tem Mas por que como a que tu acha gente. que ele tá mandando essa? Mas, por exemplo, o Whittaker, ele diz que não luta, e o Borrachinha, todo mundo viu que ele também disse que não queria lutar com o Borrachinha. Você acha que o jogo desses dois não casa bem pro Chimaev? O Borrachinha é muito bom de defesa de queda, não? O Borrachinha é muito bom para defender queda. E ele, tipo assim, se o Ita que leva pro chão, o Borrachinha vai o quê? Levantar, porque no Borrachinha é strike. E o Borrachinha é muito bom em defesa de queda, né? E assim, uma luta da hora demais, moço. Mas aí rolou esse fumo aí do UFC, não quer pagar o cara, e o fumo entrou, né? É, não, mas eu falo Chimaev mesmo. Chimaev é contra os dois. Ele disse que não lutava contra o Borrachinha e também contra o É Whittaker. porque ele quer só filezinho, pô. Não quer, ele não quer pegar no problema, moço. Ele não quer. Moço, o Borrachinha é problema pra ele. O item que é problema pra ele, entendeu? Aí o cara pega, meu irmão, não, eu vou entrar no fundo desse. Tá perto do cinturão? Não vai, pô, não vai. Ei, o Daniel White se alagou com ele aí. Botou tanta fé no cara, o cara ralar e faz uma merda daquela. E como é que bota? Chimaev, Leite, tu é doido, é doido. Os caras também viajam, viu? Moço. Mas aí ele Agora, se alagou, né? se eu Perdeu te a pergunto, moral. tu treinou com o Ngannou, né? Existe a possibilidade dele enfrentar um John Jones, que é um cara que eu sei que você admira. Como é que você acha que essa luta vai transcorrer pelo teu treino com o Ngannou? É porque assim, o enganou o nego, moço, parece aqueles vaqueiros, tem uns bichos todos sarnados. Tu vê que o bicho é natural, meu irmão, aquele bruto. O John Jones, eu vejo o quê? O enganou é mais forte do que o John Jones. Só que o John Jones é muito técnico, é enjoado, o jogo dele é enjoado. O enganou não, meu irmão. Vai pra riba mesmo e o pau quebra na brutalidade, o fumo vai entrando, entendeu? É muita brutalidade, né? O bicho, ele é bruto mesmo, o enganou. O John Jones não, o John Jones não tem tanta força que nem o enganou, mas o cara bate só colocado, só no toque de bola, né, papai? Aí é onde o fumo entra. E tu acha então que o John Jones é favorito contra o Ngannou? É bem complicado porque o Ngannou faz um jogo muito bom dele de. Mas eu vejo o John Jones melhor, né? O negócio que é a força do Ngannou, que é muito maior do que o John Jones. O John Jones, ele não tem força é peso pesado, né? Sim. O John Jones, para mim, não tem força de peso pesado. Porque o John Jones, ele era de categoria mais baixa. E o que ele ganhou não se ganha em pouco tempo para ser peso pesado. O Ngannou não, pô, é natural dele. Ele é peso pesado. O John Jones não. John Jones para mim ainda tinha que ser 9-3, entendeu? Só que aí já tá velho, o cara não quer perder peso. Mas eu não acho o John Jones, tipo assim, é peso pesado, né? Pela força que tem, eu não vejo ele como peso pesado. Agora, Michel, deixa eu te perguntar. A última vez que a gente conversou, você bateu muito nessa tecla que time grande para você não funcionava. Nesse tempo no Extreme Couture, você está mudando essa visão? Você acha que pode funcionar? Cara, eu nunca gostei, né? Mas eu tô gostando dos caras lá, sabe? Até os próprios russos, né? Muitos não gostam dos russos, tal. E aí é tipo assim, porque não tem muita panelinha, né? Não tem muito tipo, é um querendo ajudar o outro, entendeu? Um tentando ajudar o outro, um querendo crescer o outro. Entendeu? Aí todo mundo ali tá para se ajudar. Então, assim, eu tô tendo uma experiência muito boa lá dentro, né? Com a galera.
E outra, os caras são muito meus amigos, são bem humildes, sabe? É diferente do Brasil, pô. Pra tu entender como é que é. No Brasil, a gente tá na nossa terra, os caras, em vez de ajudar a gente, pá, os caras é um querendo. Moço, é que nem vem pegar no meu pé, pá, tu vê. É o trem que eu sou mais velho, que é o tal da botinha. Que na época eu treinava lá na Tinogueira, moço. E aí os caras gostavam de. É maldoso, sabe? Moço, aí eu fiquei bom de não pegar botinha, porque os caras pegavam a botinha na gente e machucavam a gente o pé. Aí, aqui, velho, né, que extremo couture, é todo mundo se ajudando, não tem onda, não tem BO, não tem confusão, entendeu? Eu tô curtindo pra caralho treinar lá, né? Os professores são muito da hora. É também, né, que hoje, graças a Deus, a gente tem um nome, os caras respeitam a gente, bacana, né? Então é diferente de quando eu era ninguém, os caras queriam tirar a gente pra nada, não dava muita moral, entendeu? Então eu tô curtindo. Pô, maneiro. Pra terminar, cara, a gente tá, pô, terminando o ano, né? Eu te pergunto, na tua opinião, quem foi o lutador do ano de 2023, cara? Eu vou até te dar alguns nomes aqui que estão nas principais votações, né? O Volkanovski, o australiano, né? Que defendeu mais uma vez o cinturão aí duas vezes. A gente tem pô, o nosso Alex Pereira, né, cara? O Poatan, que fez três lutas, três vitórias, ganhou do Blindado, ganhou do Strickland, depois pegou o cinturão ganhando da Adesanya, que foi escolhido pela maioria lutador do ano. Eu acho que são principalmente esses dois, né? E tem o Makachev também, né, cara, que ganhou do Charles Oliveira, que o Charles tinha batido todos os recordes e ele foi lá e disse que ia finalizar e finalizou. Então eu te pergunto, na opinião de Michel Demolidor, quem é o grande nome da luta em 2022? É assim, né? É porque tem uns que foi melhor aí, tipo, o ano todo, e tem um com um feito dele, ele, né, virou bichão. Tipo, o Poatan. Não gosto o jeito que ele luta. É um estilo assim que não é muito. Não vende muito. Não, é um cara, conheci ele, bacana pra caramba. Aí ganhou do Adesanya, né? O Adesanya tem que chamar ele de pai agora, porque 3-3-P aí é foda, né? Aí tem que chamar de pai, é dar benção, né? É, papai, benção, pedir benção pro Atam, porque 3-P aí é foda. Tem também que a gente tem que pôr o Davis, fez muita coisa boa esse ano. Ó, pô, o Atam fez coisa boa esse ano. O Davis. O Charles também, né? Só que o Charles, eu sabia que se ele fosse pro negócio de jiu-jitsu, fumo ia entrar, né? Tinha que fazer o antijogo, mas aí deu errado. Então, assim, o Poatan fez um. Pra mim, é o Poatan, né? Que ele fez um feito aí. Ei, agora, essa luta do Poatan com a Adesanya, meu irmão. Os caras entrando, meu irmão, mas tu vê a energia, aquele de morte, sabe? O Adesanya entrou com uma música que é do. É não sei o que, Zap, moço. Uma música macabra, Zona Leve, eu falei, rapaz. E o Poatan com a música indígena, e o somzão do UFC estourando. Tu tava ao vivo lá, né? Eu tava lá, né, meu irmão? Ei, te juro, meu irmão, foi a única luta assim que eu fui assistir que eu rupiei, doido. A energia de morte, sabe? Um querendo matar o outro, sabe? O trem pessoal mesmo, assim. E eu, desgrama, doido. A energia disso aqui, doido. Nem quando eu vou lutar, eu sinto aquela energia. Um tipo assim, aquele clima de morte, sabe? De um querer matar o outro. E foi dito e feito, meu irmão. O pau quebrando lá, e nós doidos. Entendeu? Aí, o Poatan ganhou. E eu com a bandeira doido lá, gritando e tá. Aí o Adesanya, como eu tava na parte do VIP, assim, que fica bem próximo do octógono, aí o Adesanya pegou e saiu assim na porta do cage. E o Tim, que é o empresário dele, que é da Paradigm, que era meu também, aí ele falou tipo assim, né? Nessas horas até é bom a gente entender um pouquinho o inglês. Ele falou tipo assim, Tim, tipo assim.
fecha essa luta de novo, eu quero lutar com ele de novo, tal. Entendeu? Aí ele me pegou na hora que eu tava aqui, ó. Doido, né? Quem aparece lá na porta lá do queijo? E o Tim tá assim na minha frente, né? E eu aqui doido, né? Brasil, bandeira do Brasil lá, os caras aqui doido. Aí o Adesanya, pum, apareceu e me viu, torcendo pro Poitin. Poatan, né? E aí falamos, eu quero lutar com ele de novo, tipo assim, pra ele trabalhar pra fechar a luta de novo e tal. Ei, mas é a luta, assim, foi pra mim, foi a luta que eu senti mais uma energia de tipo assim, aqui não tem nada de fake, aqui é mesmo, é muito pessoal os dois, pô, é muito pessoal. Tu vê que um não, entendeu? Não vai com o outro, né? Mas tu tem razão, o cara pegar três pesos do mesmo cara é foda, né? É. Meu irmão, Entendeu? para a gente terminar, queria te perguntar: a gente tem o Revestress, Pitonite, o Canga Leitão, alguma novidade para 2023? Rapaz, eu tenho muito golpe para fazer, né, bebê? Eu tenho muito golpe. Que no dia que eu fizer, o trem vai mudar, né? Porque é trem que eu nunca vi ninguém fazendo, entendeu? Mas já tem Então, nome? Já tem assim, nome? tem, moço, tudo tem nome, né? Tudo tem nome, eu anoto tudo, porque quando eu fico de online de férias, né, que nem eu tô agora, aí é tanto nome que senão o cara esquece. Aí eu anoto aí na época que eu tô treinando, aí eu sei qual é os golpes, entendeu? Eu sei o nome dos golpes, mas quando eu não tô treinando, aí eu Mas anoto. diz um aí pra gente, pô, teu parceiro aí atrás tá morrendo de rir, rapaz. Só de lembrar, diz aí pra ele, ó. Ele é vagabundo ali, é o Brandix, o Bruno, aqui, parece aqui, moço, aqui, meu parceiro aqui, amigo meu de Fala, infância. camarada. Tudo bem, Foi meu irmão? engraçado aqui que É me trouxe assim? esse tudo da perto aqui, moço. Tu tá vendo os amigos que eu arrumo? E Isso que acho é que não. amigo, né? Acostumado aí dentro de uma banheira e tem mais de 100 fio aqui. Não, Parabéns. moço, tu é doido, é É, meu irmão. frio demais, bebê. É frio demais aqui, Deus me livre. Agora, fala um nome aí novo pra gente, cara. Só pra gente, não precisa nem dizer o que que é, deixa o segredo, mas o nome, porra, a gente quer saber esses nomes que só você inventa, meu irmão. Pior que tá no meu celular, moço. Tá no meu celular aqui e nós estamos Porra. conversando. Eu tenho que olhar no celular. Porque eu pego o nome e ponho no celular para não esquecer, né? Eu ponho o nome e o golpe embaixo, entendeu? Mas aí aqui eu tenho que olhar no Entendi. celular e nós estamos conversando pelo celular. Não, moço, mas, ei, calma, que no dia que eu fizer, tu vai falar, não, esse Michel é bicho doido mesmo, né? É alterado, né? Mas se Deus quiser. Dia 25 de março, tô indo puto alterado, moleque doido, vazado, bruto sistemático. Quero soltar especial, brutal, fatal, meter o louco, entendeu? O Deixa Sean comigo aí, Brady, ó. né? Meteu Deixa comigo. a segunda Vai ser derrota onda essa dele. luta. Show. Meu irmão, obrigado. Sempre prazer falar contigo. Vai curtir teu frio. Boas Tá entradas louco. aí. Feliz Natal pra você e pra sua galera aí, meu. Valeu, meu irmão. Feliz Natal aí. Feliz Ano Novo. Tamo junto, viu? Sabe que pode contar sempre que seu amigo vem aqui e vai desculpando aí o problema aqui, que a gente não tá em casa, tu sabe como é que é, né? Aparece Bel mesmo. Tá em casa, meu irmão. O que importa é que a gente conseguiu se falar. Um abraço grande, Michel. Galera, abraço. Amanhã tem Conan Valeu. Silveira, hein? 19h30. Valeu. Chama, valeu, bebê. Os